Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui eu e a Silvia Cueva, duas integrantes muito antigas do Cora Luspe, seja como cantoras, seja como orientadoras de técnica vocal. E a gente teve um pouco essa ideia de fazer uma aula juntas para vocês, porque, pelo seguinte, nós duas somos sopranos, eu e a Silvia, eu sou uma soprano mais grave. Com uma região grave um pouco mais robusta. Quando eu entrei no Cora Luspe, não importa quando, eu cantava de soprano 2 e eu desconhecia totalmente o meu registro de cabeça. Cantava canto popular, cantava na noite e só cantava no registro de peito. E eu até tenho que te contar essa história, Silvia, quando eu fiz o teste com o Baldur e com o Benito. Na época. E aí o Benito começou a me fazer o teste, subir, descer no piano. Aí eu imagino, aquela jovenzinha ainda, falei para ele: olha, eu tenho duas vozes, uma que é minha mesmo e outra que eu imito ópera. Então eu achava que subir no registro de cabeça para mim era cantar ópera. E assim, muita gente ainda relaciona essas duas coisas, né? O registro de cabeça ao canto erudito, porque obviamente. No canto erudito, as mulheres utilizam mais esse registro do que no canto popular. E no coral também, quando a gente está na região aguda, esse é o registro que a gente elege na maior parte das músicas, até pelos estilos que a gente canta e tudo, né? Então, Deixa me eu vou apresentar um começar. pouquinho, Bé. Oi? Deixa me apresentar um pouquinho também Ah, quem é, tá aqui comigo. desculpa! Vai lá. Imagina. Então, eu sou Silvia Cueva, conheço a Bé desde 1900 e não vamos contar a data. Mas ao contrário da Betinha, sempre cantei de soprano, soprano 1 até, né? E exatamente porque a gente, como soprano, como a Betinha comentou, a gente canta no registro de cabeça prioritariamente ali, a gente praticamente não trabalha a voz de peito. Então, quando chega numa nota grave, num dó, muitas vezes a soprano, parece que ela não tem grave, né? E é por isso que hoje a gente resolveu fazer essa nossa aula, conversa, para mostrar para vocês como a gente pode trabalhar tendo uma voz mais grave ou mais aguda ou média, mas trabalhar em toda a extensão, né, em todos os registros. Nossa voz é um instrumento, assim como qualquer instrumento. Os instrumentos todos tocam numa região grave, região média e região aguda. Obviamente, pro tamanho deles ou pro tipo de instrumento que eles são. Então, um violino tem a sua parte grave, a sua parte média, a sua parte aguda. Uma viola também tem. Mas a parte grave da viola vai ser mais grave que a parte do violino. E a parte grave do cello, mais grave do que a da viola, e a do contrabaixo, mais grave ainda do que o cello. E assim também os agudos. Então, o problema do cantor é que ele é tudo, às vezes, é ao mesmo tempo. Então, por exemplo, se eu me comparar com a Silvia, acho que eu sou mais uma viola, né? Mas esse método que a gente utiliza já há algum tempo, né, Silvia, desde. Eu acho que em 2006. 2005 eu conheci a Dini, fui trazendo para a gente conversar sobre isso. Esse método, o que ele propõe? Que a gente trabalhe esse instrumento como um todo. Então, todo mundo vai trabalhar grave, vai trabalhar médio, vai trabalhar agudo. Num cantor iniciante, então, o registro grave, os graves, a pessoa geralmente canta no registro de peito, as mulheres principalmente. E o registro agudo tem aquela quebra, né? Porque eu não consigo levar esse instrumento para cima. No registro agudo, na região aguda, o registro de cabeça. Então, hoje a gente vai aqui trabalhar os três registros: peito, cabeça e mix. Então, vamos começar primeiro. Eu faço um aquecimento. Todos vocês fazem junto em casa, tá bom? Então, a gente vai começar a aquecer com vibração, depois a Silvia vai me dar a aula do registro de cabeça, tá bom? Vamos lá? Então, ó, primeira
coisa, sentar direitinho ou ficar de pé até melhor. Eu não vou ficar sentar, eu não vou ficar de pé porque fica mais difícil para eu tocar o meu teclado, tá? Mas se você quiser ficar de pé, você fique de pé. Mas em casa vocês, acho que seria melhor ficar de pé, sentir muito bem os seus pés plantados no chão, né? Aqui, ó, seu pé alinhado com esse ossinho do quadril. A coluna tá ereta sem estar rígida, os ombros caindo em cima da caixa torácica e a cabeça no prolongamento da coluna, tá bom? Então, eu vou começar direto com o vocalize. Você pode escolher tá? Os dois primeiros, melhor se você conseguir. Então, a gente respira tranquilamente. Observe que a Silvia está respirando bem tranquilamente. Você deixa o ar entrar e encontrar o espaço dele. Tem uma coisa que a Silvia está fazendo que eu acho ótimo e que vocês devem fazer toda vez que estão fazendo um vocalize, é realmente observar se tem alguma parte do corpo naquele momento que está te incomodando e tentar soltar, tá? Só mais um exercício para a gente aquecer com vibração. A gente vai sair do grave, vai até o agudo e vai voltar para o grave. E como que você vai fazer isso? Administra a sua subida, ó. Por que é que eu tô falando isso? Cuidado para não ir com muito volume para cima, porque senão vai acontecer isso aqui, ó. Eu quebro no meio porque o meu músculo não aguenta me levar para cima. Então vocês vão administrandinho durante essa minhoca que sobe, no meio do caminho, dá uma diminuidinha do volume para você conseguir subir lá para cima com mais
facilidade. Então, eu vou fazer junto agora, porque depois a Silvia vai trabalhar comigo e eu não fiz o aquecimento nesse primeiro exercício. Então, vamos? Primeira vez, vai lá. Segunda vez. Terceira vez. Quarta vez. E quinta vez. Antes da Silvia conversar, começar comigo, só uma breve explanação para vocês de como os registros funcionam dentro da nossa laringe. A gente tem vários músculos que trabalham em sinergia na nossa laringe. A laringe tem uma função primária que é defender o seu pulmão, ela fecha. Sabe aquela coisa quando o arroz vai pro lugar errado? Não dá tempo dessa informação ir até o cérebro e falar assim: nossa, o arroz foi pro lugar errado. Vou tossir. É muito rápido, acontece muito rápido aqui, já com a comunicação com a coluna. Então, brigar é cantar contra os reflexos, como diz o Ingo Tietze. Temos músculo, o músculo que funciona melhor no grave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu estou no meu registro de peito. Eu sou uma pessoa que usa esse registro para falar. Tem algumas mulheres, vocês vão ver a Silvia tem uma prega vocal menor do que a minha. Então a voz falada dela é mais aguda do que a minha. A Silvia é daquelas sopranos que ninguém tem dúvida que ela é soprano. Muitas outras sopranos existem, a gente fica naquela dúvida se é mezzo, se é soprano, né? Então, vai fazer o teste no coral. E, ai, mas o meu professor de canto falou que eu sou soprano aqui no coral, eu vim ser contralto. Porque para ficar naquela região aguda muito tempo, a pessoa precisa fazer isso com o pé nas costas, tá? E eu tenho esse registro aqui, que é esse registro mais leve, que a gente usa para ninar nenê, para falar com a criancinha, falar com o cachorrinho. E esse registro, eu uso no agudo. Um cantor experiente consegue fazer a intersecção desses dois músculos, e a gente precisa aprender a fazer isso para que a região média seja uma ponte muito legal de passagem de um registro para o outro, tá? Então, Silvia, eu sou toda sua. Vamos lá. Ai, tô com calor, vou tirar. A gente vai trabalhar então o registro de cabeça, que é esse mais leve, né? Esse mecanismo de menos pressão e mais fluxo, né? Uma sensação de que a voz flui mais e você tem menos sensação de que você está projetando ela para fora, mas que você está meio que flutuando sobre a voz, né? Então é uma coisa importante também fazer soltar um pouquinho a mandíbula. Vamos fazer um pouquinho isso. A gente já vai procurar também estimular o bocejo, porque ele vai te ajudar a alongar um pouco mais lá por dentro, um espaço mais vertical do que horizontal. Vamos soltar um pouquinho aqui também, ó. Aqui a cervical, puxar aqui a pele da nuca para garantir que a gente não vai fazer muita força aqui na hora que a gente for cantar. Soltar esses músculos. E antes da gente fazer mais um, antes da gente começar a cantar, vamos passar a língua lá no céu da boca. Umas três vezes, dos incisivos, varrendo ali, palato duro, até chegar ao palato mole. Pra gente sentir que esse palato mole, ele é mole, né? Ele movimenta.
E ele também chamado portão do nariz, né? Super importante a gente ter aquele espaço com movimento. Então, Bé, vamos fazer aqui. E eu vou pedir para você exagerar no vertical, assim, como se fosse fazer mais comprido do que você teria vontade de fazer, na inspiração já. Você consegue, fazer com menos intensidade do que isso, mantendo esse espaço interno? Aí, então, por exemplo, queria comentar um pouquinho, esse som que a Betinha fez agora foi um pouco diferente do anterior. Como teve menos pressão, né, de ar, até o grave ficou mais leve. E aí, dessa maneira, é interessante trabalhar, porque daí a gente consegue ativar mais esse registro de cabeça, né? Mais um. Conforme eu estou subindo, vai ficando mais difícil de entrar na primeira nota mais aguda, né? A gente está fazendo uma frase Desculpa. descendente. Então, como é que a gente vai fazer com o mesmo conforto que a gente estava fazendo ali no mais médio, médio grave, né? A gente vai ter que lembrar um pouquinho de respirar nas costas, sentir que o ar vai lá para trás. Que esse ar, quando ele entra, ele impacta a coluna desde a base dela até o pescoço, né? E aí, então, a gente se prepara para entrar numa nota que não é tão confortável quanto ali nas notas mais médias, né? Dá para fazer mais um? Ótimo. Vamos fazer agora um pouquinho de glissando. E aí você tenta não crescer para subir. Ótimo. Ótimo. Tá vendo que tá super sobre o ar, né? Ela não tá pressionando, tá deixando a voz flutuar para favorecer o registro de cabeça. Mais um. Descer meio tom, desculpa, não. Eu não sei se dá para ouvir. Desci meio tom.
Ótimo. Então aqui, tá vendo? A gente quase não ouvia esse grave, mas porque o propósito do exercício era esse, era trabalhar o registro de cabeça. E não, agora sim a gente vai trabalhar o oposto, né? O que eu acho interessante de vocês observarem é como as nossas vozes, no mesmo registro, elas são. Essa é a coisa que é importante no coral para a gente timbrar. Uma das coisas que faz a gente timbrar com o colega é estar no mesmo registro. Porque se eu tô aqui, ó. Faz na cabeça, Silvia. Esse tempo. Não vai timbrar. Vai dar problema de afinação, porque a gente tem que estar no mesmo registro, tá? Então, um jeito da gente trabalhar o registro de peito, um pouquinho por dia, é isso aqui, ó. Vai fazer pra mim assim, Silvia, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Se for muito ruim esse volume, você pode diminuir, mas tentar manter. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora respira, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí! Um, Melhorou. dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixa eu só abrir um parênteses. Gente, não é que vocês vão cantar nesse registro no coro em nenhum lugar. Isso é exercício, que nem academia, tá? Então, o que eu tô colocando aí é carga para ela trabalhar, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Agora a gente vai subir. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Posso ir mais um? Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Então é sempre bom que a gente respire bem antes. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Respira bem. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Muito bom. Agora, o que que eu vou pegar? Vou pegar esse registro que ela conseguiu fazer com a fala. É, Um, dois, deixa eu comentar, posso comentar só uma coisa? Que o registro de peito, apesar dessas nomenclaturas às vezes serem meio confusas, no registro de peito, de verdade, a gente sente que vibra o externo também. Isso é uma sensação, que deve ser levada em conta, porque ela favorece você falar, e um, dois, três, você vibra mais aqui, isso deixa o som um pouco mais gostoso. Porque isso, como você ele deixa tem. vibrar aqui, mas sente que você não está fazendo nenhum esforço a mais aqui na região da garganta. Exato. Isso, a gente sente essa vibração pela forma como a corda vocal está se comportando, tá? Por isso que você sente essa vibração aqui. E também Agora. porque são ondas mais largas, né, Bé? Que ocupam É. mais espaço. Então, até a sensação espacial do som é diferente da voz de cabeça. É uma voz que se projeta, ela ocupa mais a sua sala, os vizinhos vão ouvir mais do que a vozinha de cabeça que a gente fez antes, né? Quando a gente está no registro de cabeça, numa região aguda, obviamente a gente vai ter aquela. Porque é onde o músculo gosta. Adoro ficar aí, né? Agora, se eu pegar esse registro para o grave, eu vou ter menos volume ali, porque o músculo não gosta de trabalhar lá. E este aqui, o oposto, né? A gente vai tentar berrar lá para cima e vai se machucar. Não, não dá, tá? Então, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora respira bem. Oh.
pendente no registro de peito. Queridos, o ideal é que você trabalhe um pouquinho de registro de peito todo dia, mas não pode trabalhar muito. Se não é o seu registro mais fácil de fazer, você vai se cansar, tá? Então faz um pouquinho, mas tem que ter esse pouquinho, tá? Você quer fazer o mix agora? Vamos fazer? Vamos. Então vamos aqui, Bé. Comecei um pouco grave, minha voz também tá um pouquinho quebrando um pouco, mas Qualquer volume? volume que for confortável para você. Só comentando, por que que a gente fala que é o mix? Porque não tem nem aquele som pesado da voz de peito, nem tão leve quanto a voz de cabeça. Ele tá realmente conversando. A voz aqui tá misturada. De novo aqui. Foi aí que você tocou? Ai, Eu desculpa. não sei Vai, onde. pode ser, vai. Era para ter subido e eu não subi, vai. Agora vamos fazer só para a gente mostrar essa questão do timbre, Bé. Eu canto uma vez, você canta, só para a gente perceber. Olha como a minha voz. Eu sou soprano, a Betinha é soprano. Temos vozes diferentes, Existem mas podemos juntar. mix diferentes, porque as nossas cordas vocais são diferentes, mas ambas estão no mix. Então. Me.
interessante de vocês observarem é que eu não tenho só um mix. Haha! Então, quando eu tô mais pro grave, esse mix ele tem mais o saborzinho do registro de peito. E quando eu vou pro agudo, ele tem mais o saborzinho do registro de cabeça. Então, um exercício que eu vou fazer agora é. E eu queria que vocês tentassem na casa de vocês pensar o seguinte: nessa primeira nota eu tenho um pouquinho mais de peito e vai diminuindinho esse peito entrando em de cabeça no exercício. Então, vai chegando lá pelo meiozinho, eu tenho que diminuir um pouquinho o volume para que esse outro músculo consiga entrar facilmente. Então. E depois eu faço. Isso, principalmente para soprano, porque às vezes a gente fica aqui, ó. Tudo no mesmo. E não Chega faça. aqui, não tem mais volume. Tá? Então faz uma vez com a vibração e depois faz com o outro. Que beleza! Ela passou de um tipo de um mix para um outro tipo de mix. Só que a gente não percebe. E como que a gente faz isso? Controlando, um dos jeitos é controlar o volume. Porque se você for com muito volume, você não, pode acontecer duas coisas. Imagina que você está subindo uma ladeira com 5 quilos de arroz em cada mão, tá? O seu objetivo é subir a ladeira. Você tem que subir a ladeira, tá? Então, ou você vai carregar esse negócio até lá em cima da ladeira, ou você vai largar os 5 quilos no meio e vai subir a ladeira. Então, é um pouco parecido, porque se eu for aqui, ó. Deixa eu tentar fazer isso aí. É tipo o problema que o Tarzan tinha, gente. O Tarzan, já lá na época do Ele já Tarzan, fazia o iodo. ele já chega, não conseguia segurar a voz de peito ali, tinha que quebrar pro falsete. Então, o que vocês vão fazer é. No meio do caminho, é uma administração, tá? E a gente tem que administrar. Por que que a gente tem que estudar? Porque essa administração tem que ser feita no estudo. Na hora que você está no palco, às vezes não vai dar para você fazer conta. Tem um monte de coisa acontecendo, tá? Então eu me estudo. Vai lá, Silvia. Agora eu vou fazer, tá? Para vocês perceberem como as nossas vozes são diferentes e estão fazendo as mesmas coisas. Assim como o tenor vai fazer a mesma coisa e um barítono vai fazer a mesma coisa na região dele, tá? Conforme a gente vai subindo, aí a gente vai ficar um pouco mais no registro de cabeça, óbvio. O Sim. que a gente tem que conseguir administrar é quando, principalmente os sopranos, quando chegar no grave, nem cair para aquele peito de fundo de Que poço, desaba, né? e nem ficar pendurado lá em cima, tem que achar uma coisa no meio. Então, esse é o exercício do mix. Uma coisa que eu acho legal de comentar também, Beck, eu acho bacana de comentar pela sensação proprioceptiva,
A voz de peito, ela é um pouquinho mais frontal, a sensação dela, né? E conforme você vai subindo, é como se você fosse sentindo que a voz está direcionando mais para o alto. E talvez por isso se chama voz de cabeça também, porque parece uma sensação mais etérea dessa voz. E como tem mais fluxo de ar, esse fluxo sobe muito rápido e você sente mesmo mais em cima do que Sim, embaixo, é. né? No outro registro, como as pregas vocais elas estão mais unidas, fica um monte de amigo de ar aqui tentando passar para cima, que a gente chama de pressão subglótica, que está embaixo das cordas vocais, e essa pressãozinha a gente sente como a vibração também, né? Porque fica, tem mais, um pouco mais. E por como a corda vocal está mais grossa, vibrando, mais larga, com mais mucosa, a gente sente essa vibração maior. Obviamente, toda vez que eu for fazer um som mais forte, eu vou sentir uma pressão maior do que um som mais fraco, tá? Então, cantar é complexo porque a gente trabalha com estiramento, encurtamento da corda vocal, tensão e relaxamento, mais pressão, menos pressão. E tudo isso aqui tem que estar sinergicamente trabalhando junto com a musculatura da respiração e com os músculos posturais. Então, por isso que é tão É complicado. bem complexo, É né? E também complexo. porque, assim, todos os fonemas que você faz, né? Cada vogal que você faz é como se fosse um instrumento novo, né? Em termos de tubo que você gera ali dentro. Então isso também traz. Ou Essa é a beleza do nosso instrumento. e pode facilitar ou dificultar, dependendo da vogal que você canta naquela região, né? Então são muitos fatores envolvidos, né? Fora a emoção, né? Que está atrelada à sua história, tudo isso. Ideia dessa aula aqui, que vai servir talvez um pouco mais para vozes femininas, mas aproveitar, é que, gente, é um processo que depende de dedicação. É verdade que algumas pessoas fazem isso mais facilmente do que outras? É verdade, só que essas não são a maioria, tá? Tem gente que tem isso intuitivamente e faz, e você fala assim, como que faz isso, né? Porque cantar envolve outros saberes. Então, esse é um dos saberes, o que a gente está passando aqui para vocês, que é o saber fisiológico. Mas tem outros saberes. Tem o saber musical, né? Tem o saber filosófico, tem o saber de estar na vida e de ser maduro. Então, todas essas coisas vão acontecendo junto no desenvolvimento do cantor. Quer falar alguma coisa, É Cíntia? isso. Não, é por isso que a gente gosta tanto, né? Porque a nossa voz é um reflexo da nossa história e a gente pode desenvolver para comunicar nossa história cada vez melhor, né? Então, se vocês tiverem algum comentário, alguma pergunta que vocês quiserem fazer aí no YouTube, façam. E quando a gente Isso. puder, a gente responde. Tá Até bom? porque a gente pode gravar também vídeos em função das questões que forem surgindo, Isso. né? O que vocês gostariam de saber da gente? Tá bom? Gente, obrigada pela atenção até agora. Chines, amiga, Beijo obrigada. grande, Vamos ver querida, se a gente faz até. uma edição com outras coisas para falar. Tá bom? Tchau, gente! Tchau, gente. Boa semana.